galerinha, e aí, belezinha? Tudo certo com vocês? Eu espero que sim, galera. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Pra quem não me conhece, meu nome é Paulo, sou de Salvador, Bahia. Eu tenho essa Pop 110 e tenho também uma Kawasaki. Aqui o canal é pra falar de moto, galera. Ninja ali 250, eu tenho uma Ninja, mas é 300, né? Então, galerinha, hoje eu queria estar falando sobre um assunto que eu até falei no vídeo passado aí, com relação a um barulho estranho na Pop, certo? Eu tava sentindo um barulho, talvez fosse da minha cabeça, né? Um barulho diferente, tá? Eu levei lá, mostrei pro pessoal lá da Honda, e eles disseram pra mim que o barulho era normal, né? Do motor dela mesmo, não sei o que. Mas aí o que é que acontece? Essa semana eu percebi que toda vez que eu ligava a moto, cara, eu ligo a moto e eu sempre eu tenho o costume de deixar a moto esquentando e tal. E isso aí é até uma dica pra vocês, não ligar a moto e sair logo andando, né? Dá um tempinho, pelo menos na primeira partida do dia, né? Você deixar aí uns 2 minutos mais ou menos pra o óleo ir lubrificando o motor e tal, e não ligar e sair logo de vez, porque aí vai diminuir a vida útil do seu motor, né? Então eu tenho sempre esse costume de ligar, esperar um pouquinho e sair. E aí essa semana o que aconteceu? Eu liguei a moto, e aí quando dá mais ou menos 1 minuto, dá um estalo na moto, sabe? Tipo ferro batendo, uma vez só, tá! Aí, a primeira vez que ocorreu, eu achei, porque lá em casa tá tendo obra, né? Eu achei que fosse alguma coisa da obra lá, que o pessoal tava mexendo. Mas aí, quando eu voltei do trabalho à noite, liguei a moto lá, e aí espero também um tempinho, e aí o mesmo estalo. Aí eu percebi que toda vez que eu desligava a moto ficava fria, eu ligava de novo, dava 1 minuto e dava esse estalo. Aí eu fiz, não, tem alguma coisa errada aí. Eu vou botar até o vídeo pra vocês aí, pra vocês verem de fato o que foi que aconteceu. E aí, né, quando eu vi esse barulho, eu fiz, não, pera aí, vou ter que ir na Honda perguntar tal. E aí eu tô fazendo isso agora. Vou lá na Honda, vou mostrar o vídeo pra eles, né? E ver o que é que eles estão falando, né? Parece ser, pelo barulho, algo externo. Não dá a entender que é algo interno do motor, certo? Eu não conheço assim, né? Mas pelo barulho dá pra perceber que é algo externo. Mas aí eu vou levar lá, pra eles darem uma olhada, uma avaliada, pra ver, né? Mas tomara que eu não tenha que deixar a moto, porque... Mas enfim, vou passar lá, ver o que é que eles vão falar. E aí eu dou o parecer pra vocês, né? É bom que vocês até comentem aí se alguém já passou por essa situação, tal, que tem a Pop, ou um amigo, um colega que tenha, que já passou por uma situação parecida. E se passou, se resolveu, se não resolveu, e como foi feito, né? Mas o meu parecer eu vou estar dando pra vocês aqui, né? Assim que eu sair de lá, eu mostro, falo com vocês o que foi que ficou decidido lá, né? Não vou filmar lá dentro porque, né, não precisa nem falar, né? O pessoal não gosta, tal. E é isso aí, galera. Quando eu estiver saindo eu volto a filmar. Galera, acabei de sair da Honda aqui. E o que é que acontece? Mostrei, né, pro mecânico lá e pra responsável pela garantia. E ele constatou que de fato já teve uma Pop que já chegou com esse barulho aí, mas eles não sabem direito quem foi que pegou o serviço, né? E aí mostrei o vídeo e tal. Eles agendaram uma verificação. A moto vai ter que ficar 3 dias lá na próxima semana, sem ser na próxima, na outra. E aí eles vão estar analisando durante esses 3 dias aí, né, pra ver o que é. Eles estão achando que é algo no escapamento, mas só após a verificação mesmo pra ter certeza. E aí o que é que eu vou fazer? Vou levar lá, e aí quando eu tiver o parecer,
Aí eu posto pra vocês o que foi que teve, ficou resolvido, tal. Mostro pra vocês aí como foi que aconteceu. Mas é isso aí, galerinha. Valeu por ter acompanhado o vídeo, né? Como eu falei no início aí, se vocês já passaram por uma situação, ou conhece alguém que já passou por uma situação, posta aí, né? Vamos estar se ajudando nesse sentido. Se curtiu o vídeo, deixa o seu like, compartilha. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Tô deixando aí embaixo também meu Instagram, me sigam lá. Eu posto algumas fotinhas sobre as motos. E é isso aí, galerinha. Valeu por ter acompanhado. Um grande abraço e fui!